Olá, eu sou Mari Mendes. Eu escrevi o livro Potências do Encontro, que foi acolhido e publicado pela editora Patuá em 2019. Esse livro foi contemplado pelo Prêmio Sorocaba de Literatura e, em contrapartida a esse prêmio, eu vou fazer essa oficina de contos. Para quem tiver interesse, ela vai ficar disponível aqui no YouTube de forma gratuita. Você pode acompanhar meu trabalho pelo meu Instagram, @soumarimendes, e também os textos que eu publico no site Livre Café. Eu vou deixar tudo aqui na descrição. Mas eu também quero te conhecer, então você pode usar o espaço dos comentários para se apresentar e também colocar suas redes sociais para eu poder te acompanhar. Nesta oficina, nós vamos ver três hábitos que podem ajudar qualquer pessoa a se tornar um contista, a começar a escrever contos ou aperfeiçoar os contos que vem escrevendo. Esses três hábitos são: 1. Estudar teoria; 2. Praticar leitura atenta; e 3. Engrenar no processo criativo. Então, eu vou trabalhar esses três pontos com vocês aqui nessa oficina. E ela pode ajudar você que está começando, que está querendo escrever, ainda não escreveu, ou tem alguns textos guardados e gostaria de trabalhar melhor essas histórias, ou também para você que já escreve há um tempo e gostaria de conhecer algumas ferramentas extras aí para sua prática literária. Beleza? Então, eu vou pedir o seu like para esse vídeo e também para que você compartilhe com amigos e amigas que também escrevem para fazer essa oficina com você. Se você participa de grupos no WhatsApp, no Facebook, ou se tem colegas que escrevem também com você no Instagram, manda esse link dessa oficina para essas pessoas, para quem quiser e puder fazer com você e vocês compartilharem, tá bom? E não esquece de se apresentar lá nos comentários. Vamos começar. Hábito número 1: estudar teoria. O que é um conto? Eu vou pedir para você pausar esse vídeo, ir lá no espaço dos comentários e se expressar. Escrever sobre o que você acredita que seja um conto. Você pode utilizar definições que já conhece, pode criar sua própria definição. Fica à vontade. Foi lá? Então agora é minha vez. Um conto é basicamente uma narrativa breve que causa um forte impacto em quem lê. Essa definição, claro que não é minha, eu aprendi estudando teoria e eu adaptei, né, na verdade. Quem criou essa noção de conto foi o escritor Edgar Allan Poe, com o conceito de unidade de efeito. Mas foi a analogia do escritor argentino Júlio Cortázar que se tornou mais difundida. Em um de seus textos, que na verdade se trata de uma transcrição de uma palestra que o autor realizou em Cuba, ele explicou o seu raciocínio comparando o romance e o conto. Enquanto o romance vence por pontos, o conto vence por nocaute. Abre aspas. O bom contista é um boxeador astuto e muitos dos seus golpes iniciais podem parecer pouco eficazes quando, na realidade, estão minando já as resistências mais sólidas do adversário. Esse trecho, então, é dessa palestra que virou um texto, do Júlio Cortázar, que chama Alguns Aspectos do Conto. O conto, então, por ser um texto curto, preciso retirar dele tudo que não contribui, para a estratégia de impacto que você está construindo no seu texto. Tempo e espaço precisam ser condensados e atenção é o elemento primordial que deve estar presente desde o início, do texto, né? Desde a primeira linha. O bom conto também é aquele que nos acompanha por vários dias após a leitura. E segundo Cortázar, ele é um resumo de uma condição humana, é o símbolo de uma dada ordem social histórica. Além dessa ideia de conto, também temos algumas outras definições, como a noção de epifania ou revelação, presente nos contos da Clarice ou do James Joyce, por exemplo. A epifania seria o momento em que o personagem compreende algo sobre sua própria vida. O mais importante não é o enredo, o que acontece no conto, mas o movimento interno da personagem em direção a uma revelação e o atravessamento disso, né? O que que acontece,
internamente nessa personagem a partir dessa revelação, dessa constatação. Agora, eu também gosto muito de uma definição de conto do Mia Couto. Abre aspas. O conto é feito com pinceladas. É um quadro sem moldura, o início inacabado de uma história que nunca termina. O conto não segue vidas inteiras. É uma iluminação súbita sobre essas vidas. Um instante, um relâmpago. O mais importante não é o que revela, mas o que sugere, fazendo nascer a curiosidade cúmplice de quem lê. No conto, o que vale não é tanto o enredo, mas o surpreender em flagrante a vida humana. No conto, como em qualquer gênero literário, o mais importante não é o seu conteúdo literário, mas a forma como ele nos comove e nos ensina a entender, não através do raciocínio, mas do sentimento. Será que existem estas duas categorias assim separadas? Fecha aspas. Esse trecho está no texto Uma Palavra de Conselho e Um Conselho Sem Palavras. Existem várias definições do que é um conto, algumas mais célebres do que outras. Se você pretende ser contista, vai fazer muito bem para o seu trabalho, então, ter uma visão mais ampla sobre tais definições. Para saber mais sobre esse assunto, indicarei aqui uma pequena biografia e também um artigo que a Francine Ramos publicou no site Livre Café. Sobre a definição de conto, vai ficar tudo aqui na descrição desse vídeo. E quando você for lá ver os links, aproveita e dá aquele joinha se você ainda não deu. Hábito 2: praticar a leitura atenta. Para aprender mais sobre a fina arte do conto, além de estudar a teoria e praticar a escrita, você também pode montar um time muito qualificado para ensinar você as melhores técnicas de escrita de contos. Para fazer isso, você precisa ler como quem escreve. A leitura atenta é a melhor maneira de fazer dos melhores escritores do mundo os seus professores de escrita. Afinal, ao estudar com calma os contos que você mais gosta, é possível ter uma noção de como a pessoa que escreveu o texto conseguiu criar aquele efeito. Se você quer entender melhor como fazer isso, eu indico o livro Para Ler Como um Escritor, de Francine Prouzi. E também tem um post que fiz para o site Livre Café mostrando o passo a passo bem simples para quem quer começar a praticar a leitura atenta. Vou deixar o link também na descrição, beleza? Considerando o conto uma narrativa breve que causa um forte impacto no leitor, podemos analisar alguns desses contos e tentar observar os aspectos desse impacto, como ele é construído. A ideia aqui é tentar observar as ferramentas utilizadas pelos mestres para depois poder ensaiar os nossos próprios nocautes. A leitura atenta, ela pode ser feita de várias formas, não existe uma única técnica para realizar a leitura atenta. Então é importante que ao longo do seu processo de fazer leitura atenta, você vá construindo seu próprio mecanismo, seu próprio método, na verdade. Eu gosto de enumerar parágrafos, eu acho que me ajuda a entender em que momento as coisas vão sendo construídas ao longo do texto, quanto tempo que o autor demorou para construir determinados efeitos. Eu também gosto de grifar palavras, pesquisar as palavras que eu não conheço no dicionário, ou palavras que eu conheço vagamente, mas que não tenho uma definição muito assim nítida para mim ainda. Eu também gosto de grifar trechos que eu acho que são os mais marcantes, que vão construindo esse nocaute no leitor. E também gosto de fazer anotações. Eu sou dessas pessoas, pode me julgar, pode ficar chateado, chateado quem não gosta, né, de fazer anotação em livro, mas eu sou dessas pessoas. Caso você não goste de anotar em livros, você acha que isso é muito ruim, você pode fazer isso no seu caderno, não tem problema. Faz a anotação lá e referente à página que é, ou ao parágrafo que é, para você poder saber. Eu gosto de fazer essas anotações sobre as minhas impressões, o que eu acho que o escritor fez ali, como que ele construiu aquilo, ou simplesmente as minhas reações durante a leitura. Tudo isso é muito divertido e vai também nos ensinando o processo de leitura, né? Porque a leitura a gente aprende a ler lá na escola, quando a gente é criança, mas é um processo que ele vai amadurecendo com o tempo. A nossa formação como um leitor também é
um processo, assim como nossa formação como escritor. Então, entendendo como é que a gente lê, como é que a gente percebe as coisas, a gente pode ter pistas de como aquele texto impacta o leitor. Enfim, investigações, estudos, é um processo que você vai construir com você mesmo. Eu separei aqui três contos para a gente conversar sobre eles. Eu convido você para analisar cada um deles comigo. O primeiro conto é O Crime do Professor de Matemática, da Clarice Lispector, que está no livro Laços de Família. Você pode encontrar esse conto para ler adquirindo o livro ou procurar também se ele não está disponível na internet para leitura em blogs, em sites. E eu acredito que é um texto bem fácil de encontrar. Eu procurei e eu encontrei. Então você pode procurar lá para fazer a leitura. Pode pausar o vídeo, fazer a leitura com calma, seguindo o método da leitura atenta, observando como que a leitura soa para você, e depois você volta aqui comigo para a gente conversar sobre ele, beleza? Ele narra a história então de um homem, um professor de matemática, que vai até um lugar para enterrar um cão e começa a refletir sobre este animal desconhecido e um outro cachorro, o verdadeiro, que foi abandonado por este homem. Enredo assim simples, não acontece muita coisa, não tem grandes reviravoltas. No entanto, a gente vai poder entender como que é construído esse processo de epifania, né, que eu comentei anteriormente. O conto já desperta a nossa curiosidade no título. Qual crime um professor de matemática poderia cometer? E ao iniciar a leitura, nos deparamos com um homem carregando um saco. Inicialmente, o foco narrativo parece uma câmera, que nos mostra o que acontece sem oferecer maiores pistas sobre quem é este homem e quais são seus planos. Isso é revelado aos poucos, e é essa revelação gradual que ajuda a criar a tensão do texto. O corpo do cachorro é revelado no quarto parágrafo. Ao segurar o mistério e não entregar tudo logo de cara, Clarice nos deixa atentos e provoca o leitor para ser o investigador da história. Mas, uma vez revelado o corpo do cão, novos questionamentos surgem. Será que o homem matou esse cão? Como isso aconteceu? No sétimo parágrafo surge a ideia de um outro cão, o verdadeiro. Isso pode nos deixar confusos, mas o narrador tem a gentileza de nos acalmar. O homem sabe muito bem o que está fazendo. No 11º parágrafo, descobrimos que o tal cachorro morto é desconhecido. Como assim? Agora, não mais atento nem investigador, o leitor está levemente confuso e ávido por saber. Onde essas pistas vão me levar? No 12º parágrafo, começamos a entender melhor o tal cão desconhecido, e no 15º temos uma revelação. Abre aspas. Seu crime fora punido e ele estava livre. Fecha aspas. Essa frase se conecta com o quarto parágrafo, o mesmo que leva o corpo do cão, quando o protagonista observa os fiéis sendo chamados para o consolo da punição. Aqui, o leitor atento é recompensado com uma informação valiosa. O protagonista está em busca de um alívio em relação à culpa que o tal crime fez sentir. Note que essa pequena recompensa é muito satisfatória para o leitor atento, mas que também não põe a perder o entendimento que o leitor menos atento pode ter do texto, pois a autora vai reforçar essa ideia mais algumas vezes ao longo da história. Essa consistência é importante para a criação do efeito na pessoa que lê. No 16º parágrafo, nos é permitido conhecer o verdadeiro cão. E aqui é que recebemos o primeiro golpe direto. Abre aspas. Era todos os dias um cão que se podia abandonar. Fecha aspas. Outro detalhe simbólico, que eu entendo como uma camada do texto, é o gesto do protagonista de retirar os óculos para respirar e colocá-los de volta. Eu entendo essa ação como um símbolo da fuga, ocasionada pela dificuldade do professor em lidar com a relação sincera que o cachorro ofereceu para ele. E o próprio abandono do cachorro é essa fuga, né? E no fim, o ato de bondade que ele tem de enterrar um cão desconhecido para meio que se redimir, né, do abandono do cão verdadeiro não é suficiente para aplacar sua dor. E ao desenterrar esse cão, ele revela essa impossibilidade de lidar com a culpa ou de apagar algo que ele fez e que se arrepende. Esse é o último golpe, né, que o texto traz pra gente. É um texto muito bonito e é muito sensível. Outra coisa que me chama muita atenção é que a epifania em si não elimina o nocaute. O conto que trabalha com a epifania, ele também trabalha um tipo de nocaute, porque todo o texto, de alguma forma, ele impacta quem lê. Impacta mais ou menos
esse impacto reverbera em nós por alguns dias, alguns textos impactam por mais dias, outros vão nos marcar por toda a nossa vida e outros vão ser esquecidos. Então vai muito do que pega para você, né? A questão da culpa acho que é muito forte na nossa sociedade cristã, é um tema muito profícuo, eu acho que ele pode gerar muita reflexão, muito entendimento das nossas relações com as nossas falhas e com os nossos comportamentos não tão aceitáveis. Enfim, fica uma dica aí de um tema que pode ser trabalhado. O segundo conto que nós vamos trabalhar é Uma Pequena Nuvem, do James Joyce. Esse conto ele está presente no livro Dublinenses. Essa edição que eu tenho aqui é da Civilização Brasileira e a tradução é do Hamilton Trevisan. O conto ele conta a história do encontro entre o Little Chandler, o pequeno Chandler, e o Gallagher. São dois amigos que não se viam há 8 anos e que eles se reencontram em Dublin e eles começam a conversar sobre as suas vidas e tal, e depois o protagonista volta para casa e começa a pensar sobre o encontro que teve com um amigo. Mais um enredo muito simples, sem grandes reviravoltas. O mais importante é o que se passa no pensamento do protagonista e também, a meu ver, o diálogo que ele tem com um amigo. Acho que é um diálogo muito bem escrito, muito interessante. Você também pode encontrar esse conto para ler na internet, tem bastante resenha dele também. As pessoas geralmente consideram um texto triste, então se prepara. Você pode pesquisar aí para você ler. Quem quiser comprar o livro também vale muito a pena. Agora é só pausar e ir lá procurar, ler o seu conto atentamente e depois voltar aqui comigo. Beleza? Bom, o título do conto do Joyce é um pouco mais enigmático, talvez. Eu tenho a impressão que A Pequena Nuvem seja uma referência à melancolia do nosso pequeno Chandler, que eu vou chamá-lo assim. Mas eu não tenho certeza. Você tem alguma ideia de qual pode ser o significado desse título? Escreve lá nos comentários, vamos conversar sobre isso. Eu quero saber a sua opinião. O conto, ele começa no íntimo dos pensamentos já do protagonista. E ele pega o pequeno Chandler pensando no amigo Gallagher. Desde o primeiro parágrafo, nós vemos um movimento típico de comparação, né? O protagonista se compara o tempo todo com um amigo que se deu bem trabalhando como jornalista em Londres. É interessante notar a descrição do protagonista feita no segundo parágrafo, né? Ele é um homem que não corresponde a um certo padrão de masculinidade, pelo que a gente pode entender ali do texto, né? E essa fragilidade, ela vai aparecer de novo no decorrer da história. No terceiro parágrafo, começamos a entender que esse personagem central do conto é um cara que não tá muito bem de bem com a vida, né? Ele é um cara ressentido. Abre aspas, sentia o quanto era inútil lutar contra o destino. Fecha aspas. Tem uma lógica de vitimização e de tentativa de justificar seu temperamento, né? Ele faz sempre esse movimento. É muito interessante notar que ele se considera um potencial poeta, que chega a decidir, por conversar com um amigo jornalista sobre ser publicado em jornais da Inglaterra. Eu tenho a impressão que esse conto é um convite para o nosso julganderson interior. Para esse julganderson, que é esse gremlin que vive em todos nós, poder vir à tona, né? Porque ao longo do conto nós temos muitas oportunidades de considerar o protagonista um tanto autocentrado e com um sentimento de superioridade, talvez, mas um comportamento ao mesmo tempo tacanho, né? Inclusive no parágrafo 7 ele chega a ficar ruborizado ao se lembrar que um dia ofereceu ajuda ao amigo, que agora está com uma vida super bem sucedida, e em seguida se sente superior às outras pessoas, conforme lemos no parágrafo 10. Essa coisa dele se ruborizar também acontece várias vezes ao longo do texto. Talvez isso tenha um significado maior, eu não sei se os homens considerados afeminados, eles tinham essa coisa de ficar ruborizados, que é uma característica geralmente que é uma descrição mais das mulheres, né? No parágrafo 13, é muito curioso a parte que ele entra no estabelecimento onde vai encontrar com um amigo. Ele sente que está sendo observado, disfarça, olha para um lado, olha para o outro. Em seguida, ele percebe que ninguém está prestando atenção nele. Tadinho do nosso pequeno Chandler, né? Enfim. A parte do diálogo entre os dois é primorosa, é a minha parte preferida do texto. Ambos começam muito polidos, assim, e o Gallagher super humilde, falando do uísque, que o uísque da Inglaterra não é tão bom, né? Só que a conversa vai ficando um pouco mais árida, assim, um pouco, eles vão trocando algumas farpas, né?
As pinceladas do Joyce são muito precisas. O narrador onisciente também nos ajuda a comparar os dois amigos, né? No gosto pela bebida, mais ou menos diluída, e também na forma como se relacionam com o garçom. Enquanto o Gallagher tem super facilidade em chamar o garçom, o Little Chandler, por não frequentar muito aquele espaço, ele sente mais dificuldade. Então, apesar do amigo estar 8 anos fora, ele está em outro país trabalhando super bem sucedido, mesmo assim ele se sente mais à vontade, consegue se relacionar melhor, chama o garçom pelo nome. Ao contrário do amigo que está em Dublin, mas que não tem esse traquejo, não tem essa vivência. Esse bar, aparentemente, é um lugar bem badalado da cidade. Então, no parágrafo 39, nós temos o Chandler já reparando no sotaque do amigo, começando a ficar um pouco mais desconfortável, ao mesmo tempo que ele considera o amigo um cara bem-sucedido, viajado, bem vestido, uma figura respeitável. O jeito dele falar incomoda. Eu acredito que, nesse caso, apareça uma relação dúbia, né, entre os irlandeses com a cultura dos ingleses, né, que existe uma certa rivalidade ali, de admiração e de desprezo ali misturados. Uma relação, enfim, problemática. E que tem raízes históricas, políticas e sociais, né? Em seguida vem a citação do sentimento base desse conto, a inveja. A conversa deles começa a se tornar um pouco mais rica, né, nas sugestões. E você começa a entender o que eles estão dizendo um pro outro nas entrelinhas da conversa, né? As trocas de farpas. Em seguida, eles discutem a questão da moralidade. Muito relevante para o desfecho do conto, a meu ver. Mas o jornalista escolhe, de repente, mudar de assunto, né? Ah, mas me fale de você, ele diz para o pequeno Chandler. É importante também considerar que é nessa hora que ele está falando da moralidade, que ele acende o cigarro e tem aquela questão da fumaça. A referência à pequena nuvem pode ser sobre isso, a esse momento em que ele está contando todos os segredos dessas pessoas poderosas para o pequeno Chandler. E nesse momento eles estão envoltos da fumaça do charuto, né? Então talvez seja essa pequena nuvem. É muito interessante que ele não entre em detalhes, né, o narrador. Nesse momento ele só conta, ele não nos deixa ouvir as grandes fofocas. Então a gente também fica querendo saber, né? É muito interessante que depois que o jornalista escolhe mudar de assunto e escolhe ouvir um pouco sobre o pequeno Chandler, a conversa começa a ficar um pouco mais constrangedora. Principalmente quando o Chandler diz que tem um filho e o Gallagher explode com o "Bravo, nunca duvidei de você", né? E aí nós temos uma conexão com a descrição do protagonista como um homem fora do padrão. Se o Gallagher nunca duvidou do Little Chandler, quem duvidou e por quê, né? Será que ele era considerado um cara queer, um cara que não era muito másculo, que não performava masculinidade como a sociedade esperava dele, né? E aí depois disso, o Chandler convida o amigo para conhecer sua família e o Gallagher resgata o famoso "vamos marcar" e começa a soltar várias expressões em francês nessa parte. Eu acho que ele fala 2 ou 3 expressões em francês, eu acho muito interessante ele ter feito isso. Porque parece meio que uma provocação e uma forma dele se autoafirmar, né? Trazendo a França de novo ali pra conversa de uma forma indireta, né? Porque ele causa certo tensionamento entre os dois, né? Essa coisa da vivência dele na França. No parágrafo 86, nós percebemos que o Chandler já tá alcoolizado, já que ele é fraco pra bebida, né? E considera esse encontro do seu amigo uma aventura. Eu achei muito... Me chamou muita atenção isso, né? Só o fato dele conversar com o Gallagher pra ele já é considerado uma aventura. Isso nos dá uma noção de quanto que a vida dele é pacata. E ele continua, então, se comparando com um amigo. E também ele sente essa sensação de injustiça, de que ele foi injustiçado. O pequeno Chandler se coloca numa condição, sentido mesmo, de invejoso total, né? Do tipo, ah, eu sou mais bem nascido, minha educação é melhor, eu sou muito melhor do que ele, por que que ele tá fazendo sucesso e não eu? Ele basicamente fica sem remorso, se mordendo de inveja, né? E é nesse momento, quando o pequeno Chandler se sente humilhado e com a inveja a níveis muito mais altos que o álcool no seu sangue, ele afirma que o Gallagher vai se casar em algum momento. E mais, ele meio que diz ao amigo que ele é igual a todo mundo e que uma hora vai pôr a cabeça no saco, como eles dizem. Nesse momento, ele percebe que se traiu e deixou escapar a inveja. Escorre um pouco de veneno aqui. Mas é interessante que, em seguida, o jornalista acaba também se traindo, né? Porque ele começa a dizer, ah, mas se eu for me casar, vai ser com uma mulher rica e por puro interesse, você vai ver. No parágrafo 103, tem um corte
Eu gosto muito desse corte, porque os dois estão conversando. A última coisa, quer ver? A última coisa que o Gallagher fala, o trecho final, né? Mas não tenho pressa, nem sequer me imagino acorrentado a uma única mulher. Fingiu estar degustando alguma coisa e fez uma careta. Acaba ficando rançoso, creio eu. Em seguida, corta para o Chandler, para o nosso pequeno Chandler, dentro da casa dele, já envolto no cenário ali da família, no clima meio pesado, né? Nosso herói então sofre com as picuinhas do casamento. A mulher tá brava porque ele não comprou o café que disse que ia comprar, e ela sai para comprar e deixa ele com o menino dormindo. E ainda fala: ó, vê se não vai acordar ele, vê se não faz barulho para não acordar ele. É importante notar que eles não têm empregada por uma questão de economia, isso fica muito explícito no texto. Então parece que o nosso pequeno Chandler é meio que de uma classe média, assim, que pensa ser rica ou que se acha bem nascida, ou que se acha que injustiçada também por essa questão econômica. Então a mulher sai e ele olha para o retrato dela. E aqui ele tá acabado, lamentando o casamento, já tá questionando a escolha da esposa. Ele começa a entrar nessa pira e ele, inclusive, fica assustado com as coisas que ele começa a pensar. Então ele pega um livro do Byron para desanuviar a cabeça e começa a ler. Ele deseja então escrever um poema, ele fica inspirado. É um momento em que ele tem o ímpeto de realmente ser quem ele deseja ser. Mas aí a criança acorda e começa a chorar. E aí é a ladeira abaixo, né? O clímax da história é o grito que ele dá com o bebê, algo que é extremamente problemático, que eu acho que liga um pouco com a questão da moralidade, né? Um cara que questiona tanto a moralidade, que tá tão preocupado com isso, como é que ele dá um berro com um neném, sabe? Então, tem essa contradição, né? Do que, da maneira como ele se vê, e a maneira como ele age, como a gente observa ele agir. A esposa chega, né, então, e acalma o bebê, e o nosso pequeno Chandler fica lá, amuado num canto, cheio de remorso. A gente termina o texto tão arrasado quanto ele, né? Eu quero que você conte pra mim o que você achou desse conto lá nos comentários. Então, o terceiro conto é A Caçada, de Lígia Fagundes Telles. A edição que eu tenho aqui faz parte do Antes do Baile Verde, saiu pela Companhia das Letras. Esse livro, ele foi distribuído por um programa do governo do estado de São Paulo. Então, se você é do estado de São Paulo, é muito mais fácil de achar esse livro porque ele foi distribuído nas escolas. É muito fácil de encontrar em bibliotecas, em escolas, em lugares para comprar também. E você pode procurar também o conto separadamente na internet para fazer a leitura, tá bom? Dá uma pausinha, vai lá fazer a sua leitura atenta e depois você volta aqui comigo. Inclusive, tem um vídeo do programa Provocações, no qual o Abu Janha, ele faz uma leitura desse conto. Eu gosto muito desse vídeo. Eu vou deixar aqui também na descrição. Mais um conto com um enredo relativamente simples. Um homem entra numa loja de antiguidades e fica obcecado por uma tapeçaria. Ele começa a ir várias vezes nessa loja de antiguidades até o momento em que ele entra, de fato, na cena que está sendo representada na tapeçaria. E aí a gente vai conversar então sobre esse conto. O título, ele nos faz pensar em uma caçada tradicional. Só depois que nós vamos entender que se trata da representação de uma caçada em uma tapeçaria e que acaba se tornando uma outra caçada. O que vocês acham? Escreve lá nos comentários o que você acha. O conto então começa no movimento, né? Uma vida acontecendo ali, nós nos sentimos chegando, testemunhando. É muito importante notar a forma magistral como a Lígia faz isso nesse conto. A descrição dos gestos da dona da loja é muito boa. Ela tira o grampo do cabelo e limpa as unhas no terceiro parágrafo e volta a fazer isso de novo em algum momento do texto, né? E esse tipo de gesto, ele muito comum, muito corriqueiro, ele nos faz visualizar a história com mais facilidade, né? Em apenas três parágrafos, do sexto ao oitavo, nós entendemos por meio do diálogo entre as personagens que aquela não é a primeira vez que o homem está na loja. Veja, em vez de recorrer a um narrador palestrinha, famoso narrador palestrinha, é que vai explicar algo do tipo: era a terceira vez que o homem ia na loja de antiguidades naquela mesma semana. Não. A Lígia nos poupa das explicações e ela entrega a história para a gente mesmo interpretar. Isso é muito importante nesse conto, a meu ver. Eu também aprecio muito a forma como ela constrói os diálogos. Ela evita o uso excessivo dos verbos descende
E aproveita esse espaço para delinear uma imagem de quem está falando, para colocar um gesto, né? Podemos notar isso, por exemplo, no parágrafo 9. Bom, ao longo do texto, ela faz várias menções sobre o estado de espírito do protagonista por meio de sensações físicas no corpo dele. No parágrafo 11, a palidez. No 18, as mãos tremendo. No 20, a respiração com dificuldade. No 30, o suor nas mãos. E no 31, a náusea. Quando Lígia coloca esses detalhes no texto, ela nos convida a ver a agonia do homem e sentir com ele também, visualizar com mais nitidez. Ela nos mostra o seu sofrimento. Aqui eu acho importante notar que, então, talvez seja um bom exercício ao escrever uma história, tentar visualizar essa história como se fosse um filme na sua cabeça. Quanto mais nítida a história está em imagens na sua cabeça, mais fácil vai ser para você construir essas imagens na hora de escrever. Mais para frente, no hábito 3, a gente vai ver algumas formas de construir a história sem necessariamente estar escrevendo, que é a fase da elaboração. E nessa fase a gente pode usar o nosso tempo para fazer essa construção imagética na nossa mente da história. E aí a gente consegue ter mais palpável os detalhes e os gestos e as coisas que vão nos ajudar a mostrar a história de uma forma mais efetiva para quem lê. Mas é no parágrafo 29, depois da dona da loja fazer um chá, o nosso protagonista é enfeitiçado de fato pela tapeçaria e começa a adentrar nela. E aqui começamos a perceber mais camadas no texto, né? No parágrafo 30, o homem insiste na ideia de que tem alguma ligação com a cena da caçada, revelando um tipo de desejo pelo pertencimento ou simbolizando algo do tipo. Ele ficou tão fissurado na tapeçaria que ele está encontrando motivos que o liguem à tapeçaria. Então, no parágrafo seguinte, nós temos a expressão familiaridade medonha. Ela nos provoca várias reflexões. O que é esse estranhamento ao contrário, né? O protagonista ele está se identificando com uma história, algo que ele sabe que não é real, que é estranho a ele, mas que é ficção, que ele sabe que é ficção, mas mesmo assim era perturbador porque ele se sentia parte daquilo. Quando algo é extremamente familiar, mas ao mesmo tempo é abominável. Então, no parágrafo 32, tem uma imagem super dramática. Ai, gente, a Lígia é maravilhosa. A única coisa que me pega nesse texto é um pouco essa frase, né? Atirou a cabeça para trás como se o puxassem pelos cabelos. Achei um pouco demais, assim, tipo, novela mexicana perde muito. Dramaticidade, né? No caso, se comparado a essa frase. Mas, independente de qualquer coisa, texto maravilhoso. É importante a gente ter esse desprendimento, né? Eu gosto muito do texto e eu, inclusive, eu tô trazendo ele aqui para vocês por causa disso. Mas isso não me impede de ver algumas coisas que eu não gosto tanto. No parágrafo seguinte, tem uma coisa maravilhosa, né? O protagonista cogita a loucura. É muito comum as pessoas dizerem que se você pensa que pode estar ficando louco, é prova de que você não está. E isso soa como um alívio. Só que também pode ser que seja um alerta, né? O fato de você estar cogitando a loucura pode significar que você está em processo de enlouquecimento e que vai chegar uma hora que você não vai se questionar mais. E aí você já enlouqueceu de vez, né? Enfim, bem preocupante. Em algum momento, esse questionamento cai para o nosso protagonista, né? É nessa hora que a sanidade dele vai pro ralo. E é justamente isso que vemos acontecer. Ele tá obcecado pela tapeçaria, não consegue dormir. Quando dorme, ele sonha com ela. No parágrafo 35, ele finalmente se identifica com a caça. No 36, em seu desespero, ele cogita a possibilidade de destruir seu objeto de obsessão. Mas quando chega na loja, ele é engolido pela tapeçaria. Observe o olfato como um recurso usado pela Lígia no parágrafo 41, quando o personagem se rende completamente e adentra na tapeçaria. Ele sente até o cheiro. Conheço o caminho, repetiu, seguindo, lívido, por entre os móveis. Parou, dilatou as narinas. E aquele cheiro de folhagem e terra? De onde vinha aquele cheiro? Muito bom. Então ele já começa a sentir o cheiro do cenário. Mais uma vez, identificado com a caça, mas agora preso dentro da própria cena, ele é ferido. O final aberto do conto é muito satisfatório, né? Ele cria uma ambiguidade, que pode ser um acontecimento mágico, extraordinário, ou apenas um infarto, devido a fortes alucinações causadas por uma intoxicação dos fungos da tapeçaria.
Essa é a minha teoria, tá, gente? Qual é a sua? Quero saber, coloca lá nos comentários. Fazer a leitura atenta é muito bom. É, eu me divirto muito fazendo isso, porque o objetivo não é detectar, é para poder repetir uma receita pronta. É, embora seja legal experimentar a recriação de uma técnica ou estratégia narrativa a partir, né, de um ponto em comum, mas o principal benefício desse exercício é aprender técnicas e construir um repertório de ferramentas de escrita que nos permita explorar novas formas de criação literária. Lembrando sempre que você vai errar, que o erro faz parte do aprendizado, já que ser escritor ou escritora é algo que se aprende fazendo, não é mesmo? E como bem disse Cortázar, em literatura não valem as boas intenções, tem muita reescrita envolvida. Antes de passar para o próximo tópico, eu quero convidar você a escolher um conto que você gosta muito e fazer a leitura atenta dele. Lembrando que tem um passo a passo da leitura atenta no site Livre Café, para quem nunca fez e deseja experimentar. Eu quero que vocês me contem qual o conto que vocês vão fazer essa leitura aí atenta. Também, se quiserem compartilhar como foi a experiência, eu vou gostar muito de saber. Usem o espaço dos comentários à vontade, tá bom? Eu vou ler e vou responder tudo, tá? Hábito 3: engrenar no processo criativo. Escrever vai além de sentar e escrever. Polêmica. É, eu vou entrar nessa polêmica sim, porque há quem diga categoricamente que você deve escrever todos os dias sem falta. Às vezes delimitam até uma quantidade e tal. Usam muito o exemplo, inclusive, do Stephen King. De fato, um hábito diário de escrita vai acelerar o processo de aprendizado, vai fazer com que você escreva cada vez melhor, muito mais rápido. A questão é que antes de repetir uma regra padrão que funciona para pessoas que têm realidades diferentes da nossa, a gente precisa considerar que a nossa rotina é diferente, as nossas condições são diferentes, a gente não precisa ser tão cruel e tão exigente com a gente mesmo. Seria incrível se todas as pessoas tivessem as mesmas oportunidades, né, de fazer da escrita o centro de suas vidas, mas acontece que a realidade da imensa maioria das pessoas no nosso país não é essa. E se a gente quer tornar a escrita mais democrática, a escrita popular de fato, como um hábito utilizado pelas pessoas no cotidiano para organizarem seus pensamentos e seus afetos, criarem histórias para representar as questões que permeiam suas vidas, ou mesmo como um exercício de elaboração das suas histórias, das suas memórias, dos seus relatos de vida, a gente precisa então mudar esse viés, né? Então eu não vou vir aqui nessa oficina e pressionar você a deixar de lado todos os outros aspectos da sua vida para se dedicar completamente à escrita, porque eu sei que isso não é uma realidade possível para a maioria das pessoas, não é uma realidade possível para mim hoje. Na verdade, eu gostaria de convidar você a trazer as suas outras experiências de vida e toda a sua pluralidade de vivências para dentro da sua escrita. Além disso, eu acho importante frisar, né, algo que é pouco dito no meio literário e faz com que muitas pessoas, muitos escritores, muitas escritoras se sintam culpados por não produzir tanto e também se sintam impelidos a manter um ritmo de produtividade que prejudica a qualidade do texto e também prejudica o ciclo criativo desses escritores e escritoras. A realidade é que você não é escritor ou escritora apenas no momento exato que você está digitando no teclado ou que você está com a caneta no papel. O processo de escrita, ele é muito mais amplo e muito mais complexo. Ele nasce muito antes do momento de escrever de fato e ele não termina com a finalização da primeira versão do texto. Por isso, em vez de falar sobre escrita criativa, escrita literária, eu prefiro usar o termo processo criativo ou processo de criação literária. Por isso que esse terceiro hábito é engrenar no seu processo. Esse processo, ele não é linear, ele também não é um parafuso que você aperta todos os dias, ele é um ciclo
cheio de idas e vindas, e por isso eu não vou apresentar aqui um passo a passo com começo, meio e fim. O processo de criação literária também não é padronizado. O que funciona para mim pode não funcionar para você. Por isso eu não vou oferecer um conjunto de regras que você deve seguir, mas sim eu vou compartilhar algumas das coisas que fazem sentido para mim e que costumam aparecer no meu processo criativo para que você possa experimentar, se você quiser, se você puder, e a partir dele construir o seu próprio processo criativo. Eu desejo que você encontre aqui caminhos de investigação desse seu processo, dos seus próprios ciclos e que esses caminhos te ajudem a engrenar aí na criação literária. Beleza? Acervo de ideias. O acervo de ideias é o maior tesouro que você pode ter. Nele você guarda todo o ouro que será matéria-prima para a confecção das suas histórias. O acervo pode ser único ou variado. Diários de escrita, cadernos, blocos de nota, uma pasta de posts salvos no Instagram, um quadro no Trello, enfim. Você pode usar qualquer plataforma que seja mais viável para você, pode ser multiplataforma. Hoje eu trabalho com multiplataforma, eu gosto de ter todos os espaços possíveis e fazer com que a minha escrita consiga ocupar várias plataformas diferentes. Assim, eu não fico refém de uma plataforma do tipo, ah, sei lá, eu deixei meu caderno em casa. Oh, meu Deus, e agora eu vou perder essa ideia para sempre? Não, eu uso bloco de notas do celular. Não tem bloco de notas do celular? Eu vou anotar em algum. Tipo, não vou me prender a isso. Eu sei que parece estranho, mas é que quando a gente se habitua muito a anotar as nossas ideias em um único lugar, de uma única forma, num único método, a gente acaba se tornando refém disso e acaba causando problemas, enfim, se a gente não tem uma certa flexibilidade. Neste acervo, você tem a oportunidade de utilizar as anotações como ferramentas de trabalho e também de investigação sobre o seu próprio processo criativo. Eu tenho praticado diário de escrita como um espaço para conversar comigo mesma sobre o projeto no qual eu estou trabalhando. Eu sentia muita falta de ter com quem conversar sobre as histórias, se não ficar molando amigos e amigas. As pessoas, elas não têm obrigação de nos ouvir e de nos dar atenção quando a gente está falando da nossa escrita. Usa o diário de escrita, vai lá e conversa com você mesmo, vai debatendo com você mesmo sobre o seu projeto literário. Tenho certeza que vai ser muito rico esse processo para você. Nesse diário de escrita, eu mesma falo sobre as minhas intenções, o que eu preciso estudar, quais técnicas podem ser úteis e que eu preciso me aprofundar ou que eu preciso revisar. Eu também choro minhas pitangas, porque a gente precisa de uma válvula de escape, não é mesmo? Bom, diário de escrita também pode ser muito importante se você não conhece outras pessoas que escrevem, né? E sente falta de ter alguém para trocar ideias sobre seus projetos. Outro espaço muito interessante é a caixa de comentários desse vídeo. Você pode chorar as suas pitangas, sim, porque aqui nós temos um espaço acolhedor para a gente se ajudar e se dar um apoio, tá bom? Fica à vontade. Nós utilizamos o acervo de ideias principalmente numa fase de captação de referências. Então, um acervo com frases que surgem na sua cabeça, inspiração de outros escritores, trechos de poesias, reportagens, memes, anotações de artigos científicos, trechos de conversas que você ouviu, enfim, todo tipo de material que possa render uma ideia ou um tema para um conto. Importante lembrar que para Cortázar, um bom tema é como um sol em torno do qual gravitam uma série de imagens, ideias, noções e sentimentos que despertam no leitor uma sensação de vertigem. Elaboração. Essa fase é a fase do mundo da lua. Ele costuma começar com o e se? E se eu me inspirasse no Metamorfose do Kafka, mas em vez de um homem virar um inseto gigante, fosse uma mulher que virasse um escorpião, o que aconteceria? Essa é a premissa de um dos contos que eu tenho no Potências do Encontro. Então, muitas das histórias começam no e se? Mas também pode vir na forma de um estalo a partir de uma combinação de referências do seu acervo de ideias. Pode nascer de um sonho,
ou até mesmo de uma conversa com um parente. Às vezes é só uma sequência de frases que vem à mente. Essa fase de criação requer tempo para pensar. Os meus preferidos são quando eu estou fazendo um serviço doméstico de rotina, como lavar a louça, lavar a roupa, os 30 minutos ali antes de dormir, com o corpo relaxado, deixando a mente devagar, durante uma caminhada, quando o corpo está se movimentando e o cérebro recebe bastante oxigênio. Inclusive, quando você tiver algum bloqueio criativo, eu sugiro que você vá caminhar pensando na sua história. Acredite, é incrível. Durante esse tempo, eu também costumo captar o mood da história, tipo, qual vai ser o sentimento que vai permear todo aquele conto, né? E eu posso escrever o meu conto sem escrever. Eu posso começar a esboçar a história sem colocar necessariamente no papel. É o momento de confabular, de amadurecer a ideia do conto. Estruturação. A fase de estruturação do conto também é muito importante, né, para mim. Ela se resume em colocar no papel o que eu quero contar, anotar minhas intenções sobre as camadas do texto e arquitetar essa estrutura no papel. É aqui que eu preparo as camadas do nocaute, ou que eu começo a arquitetar como que eu vou construir esse impacto. Algumas dessas camadas são: enredo, o que acontece objetivamente durante o conto, qual a trama, ela vai ser densa, rica ou minimalista e delicada. A camada simbólica, que vai além daquela significação direta, então é importante considerar isso para você construir conscientemente o campo simbólico dos seus textos, tá? Existe uma camada também ideológica, né, que contempla o que a história defende. Então, qual é a ideologia que está sendo reproduzida ali? E aqui eu afirmo, não existe uma literatura neutra, pois o seu texto sempre vai reforçar algum tipo de ideia. Então, é melhor fazer isso de maneira consciente, com responsabilidade e cuidado. Lembrando que a neutralidade também é um posicionamento. Decidir evitar certas discussões também é uma forma de se posicionar. Tem a camada dos afetos, que é para a gente pensar quais são os sentimentos despertados por esse texto, né? Quais paixões o seu texto toca? Quais afetos ele traz à tona? Então a gente viu, por exemplo, o caso do James Joyce, que foi a inveja muito explícito. No conto da Clarice eu colocaria que talvez seja a questão da culpa. E no texto da Lígia Fagundes Telles, eu consideraria que é a loucura, a obsessão, talvez mais a obsessão, né? O sentimento, o desespero de se perder, talvez. Ai, gente, coloca nos comentários o que vocês acham. Aí também tem a camada da linguagem, que é onde você faz a escolha de quais palavras utilizar, como que você vai utilizar a pontuação. Com tudo isso, você arquiteta também o ritmo, né, que você quer que o seu texto tenha para quem vai ler. E se você faz um texto com um ritmo mais acelerado, ele vai causar um determinado efeito. Se você faz um texto um pouco com uma linguagem mais barroca, mais revolteada, mais cheia de querequê, aí você vai causar um outro efeito. É sempre importante estar consciente de todos esses aspectos das suas histórias. Quando eu escrevi o Potências do Encontro, eu ainda não tinha conhecimento de todas essas camadas. Hoje em dia, eu mudaria muitos dos contos que estão ali. É um livro que foi publicado em 2019, portanto, fazem 3 anos. E nesse tempo, só de eu praticar esses 3 hábitos que eu tô falando para vocês aqui nessa oficina, já mudou muito a minha percepção. E a forma como eu produzo os meus contos. Todos nós estamos em processo de formação como escritores, não existe escritor pronto. Bom, estas camadas são geralmente trabalhadas antes, durante e depois da primeira versão do seu conto. Pelo menos para mim, é na fase de reescrita que muitas dessas camadas tomam uma forma mais definida, né, e acabam se consolidando. Enquanto outras podem mudar durante o processo ou até mesmo cair, serem substituídas por outras. No processo de construção do texto, de ler e reler e editar, e nesse frame-frame da produção, né, nesse ir e vir, nesse tempo de gaveta e voltar no texto, e ler e reler e cortar e adicionar e não sei o quê, e refletir sobre ele, pedir opinião de outras pessoas,
Inclusive, quem quiser trocar contatos para se ler entre si, para trocar opiniões sobre os textos, isso é muito rico. Eu acho que é um exercício também muito importante para a nossa humildade e também para a nossa formação como escritores e escritoras, é saber ouvir a opinião das pessoas sobre o nosso texto de uma maneira madura, sabe? E eu acho que também para a gente melhorar, né? Para a gente ir se aprimorando e tal. Inclusive, eu tenho um exemplo da Lígia, né? A Lígia Fagundes Telles, ela editou, cada vez que saía uma nova edição dos livros dela, ela considerava os apontamentos que as pessoas, que os leitores faziam dos textos e também a própria opinião dela, que mudava ao longo do tempo sobre os seus próprios textos, e ela fazia alterações nos contos. Escrita livre e descanso. Em algum momento do processo, eu sou meio que obrigada a escrever. É como se algo desencadeasse a maturação da história e ela começasse a fluir. Nesse momento, eu preciso me permitir escrever livremente. Essa é aquela hora de escrever o conto sem medo. Arriscar mesmo, colocar tudo no papel sem se preocupar com gramática, pontuação, preocupação estética, camadas. Tudo isso você já se preocupou antes e você vai se preocupar mais depois, então relaxa, só escreve, sabe? Então a gente tem que colocar para fora do jeito que for e dar um tempo de gaveta para esse conto. É muito importante essa fase de descanso do texto, porque é um descanso para você, para tudo aí do seu cérebro, as ligações. Vai fazer uma caminhada, sabe? Porque aí você volta para o texto com outro olhar. Edição. Bom, passado um tempo de gaveta, então eu vou para a fase de reescrita e edição. E às vezes a gente não gosta nada do que a gente vê quando a gente volta, isso é normal, tá? Não, tudo bem você não gostar do que você vê quando você voltar, mas a questão não é abandonar o texto. Essa é uma das fases mais demoradas. Aqui, eu vou utilizar todos os recursos que eu colhi ao longo de todo o processo. Então, as técnicas que eu aprendi nas leituras atentas, as soluções que eu conheci nos estudos teóricos, referências, as ideias do meu acervo. Eu faço a leitura geral do texto, mudando o que eu quero mudar, mas também é muito importante fazer leituras focadas em aspectos específicos do texto. Então, eu vou fazer uma leitura só para olhar a vírgula, vou fazer uma leitura só para olhar os verbos. A gente gosta muito de utilizar locução verbal, sabe? Dizer com dois, às vezes três verbos, uma coisa que poderia ser dita com um verbo só. Eu vou ver repetição de palavras. São leituras pontuais só para ver aquilo. E aí você faz isso geralmente depois da leitura geral. Advérbios, gerundismo, enfim, tudo que for relevante. É importante você observar as palavras que você costuma repetir, pesquisar lá no texto. Ah, eu uso muito que. Super comum queísmo. Ela vem de uma questão de oralidade do nosso texto, que é muito rico, sim. E a gente pode dar uma limpada. Assim, depende muito da intenção que você tem. Se você está construindo um texto que você quer trabalhar a oralidade, que é um discurso de um personagem, por exemplo, o texto todo, sei lá, é dentro da cabeça do personagem, ou um discurso, uma conversa, aí o queísmo ele tem que aparecer, porque as pessoas falam assim, né? É uma escolha, né? E se tiver dentro dos seus objetivos com o texto, você pode ir limpando um pouco do que para diminuir o incômodo na hora da leitura, né? Você também pode fazer leituras específicas para observar as camadas do texto. Então, eu vou ler o conto só para observar quais os símbolos que eu trabalhei, se eles estão fazendo sentido, se eles podem significar alguma coisa além do que eu planejei. Tipo, se você coloca a questão do escorpião. Então, eu coloquei uma mulher que se transforma em um escorpião. Hoje, um escorpião, ele representa uma praga urbana que que as pessoas têm medo, é um animal peçonhento que as pessoas têm medo, e existe uma campanha urbana para dizimar esse animal das cidades, porque ele é considerado perigoso. Então, o que isso simboliza, né? Quando uma mulher se transforma nesse animal?
Outra leitura que é muito importante é leitura em voz alta. Essa leitura é para pegar cacofonia também. Eu sugiro que você pegue uma lista de cacofonias mais comuns no Google e você pesquise nos seus textos antes de finalizá-los para ver se você não está produzindo nenhuma cacofonia sem intenção. A leitura em voz alta também é para você ver como que está soando o texto, se tem alguma palavra que é melhor trocar porque ela está atravancando demais junto com outra palavra, se está fazendo uma rima que não é intencional, que você não gostou. Algumas rimas não intencionais eu acabo deixando porque ajuda a dar um fluxo no texto. Acho que o conto da Clarice tem algumas rimas assim. Fica a seu critério do estilo, dos seus objetivos que você quer trabalhar. Essas leituras específicas é a hora de mexer no texto mesmo. É a hora que você vai mudar a palavra, você vai mudar parágrafos ou frases de lugar. Você vai adicionar um acontecimento, um detalhe, um objeto ou retirar. Você pode alterar uma descrição, mudar um diálogo, inclusive e principalmente cortar palavras, cenas, personagens, detalhes, tudo que tiver sobrando e que não contribua para o efeito de impacto que você quer causar com esse conto. É o momento dos ajustes, né? Com foco na sua estratégia. Então, tudo que não contribuir para nocautear o leitor deve ser ajustado ou eliminado do texto. Agora é com você. Eu proponho que você engrene no processo criativo de um conto, seja partindo de uma ideia nova, ou desenvolvendo uma ideia que você já tem, ou até mesmo finalizando um texto que você tem aí salvo em algum lugar que está na gaveta faz um tempo. Quando terminar, é só fazer a publicação em alguma plataforma na internet. Pode usar o Medium, pode usar o seu Facebook. Pode usar um blog, fique à vontade para escolher a plataforma que for melhor para você. E depois é só colocar o link aqui nos comentários que eu vou ler e vou comentar cada um, tá bom? Eu convido inclusive você a fazer o mesmo, ler e comentar o conto dos colegas. Essa troca é muito importante, fazer amizades com pessoas que escrevem para poder trocar pitacos entre os textos e poder fortalecer aí um grupo, um coletivo. Quando a gente está entre pessoas que escrevem, quando a gente cria laços com pessoas que escrevem, é muito mais gratificante o nosso processo criativo, a gente tem com quem trocar, a gente aprende a receber devolutivas e a oferecer devolutivas. Então, fica o convite para que você faça a mesma coisa com os colegas, tá bom? Nossa oficina de escrita de contos chegou ao fim. Espero ter ajudado de alguma forma com o seu processo criativo. Espero que você possa desenvolver o seu próprio processo, os seus próprios métodos e que principalmente leia muito e estude bastante para conhecer mais técnicas para aplicar nos seus textos e principalmente que você consiga escrever bastante também. Agradeço demais a sua participação, a sua atenção e a disposição de chegar até aqui no final dessa oficina. Se esse vídeo foi útil e foi agradável para você, eu convido você a dar um like nesse vídeo se você ainda não deu e compartilhar com outras pessoas que vão gostar de fazer essa oficina. Eu também te convido a seguir meu perfil lá no Instagram, @soumarimendes. Vai lá, segue meu perfil, manda um direct, avisa que você fez a oficina para eu poder te acompanhar também por lá, tá bom? Até mais, tchau, tchau!